Fala galera, aqui para mais um vídeo de Need for Speed Hot Pursuit, voltando com os eventos como corredor. Para começar, eu vou escolher esse evento aqui, é um evento prévio em que eu vou dirigir um Agera, que é o sucessor do CCX, e a distância do evento é de 12,6 km. Perfeito, medalha de ouro. Apenas alguns pontos, não liberou nada. Vamos escolher mais um evento no mapa. Vou escolher esse, é um evento de tempo cronometrado, em que eu vou dirigir o carro Lamborghini mais rápido da estrada. É a Murciélago LP670 4SV. E a distância do evento é de 15,2 km. Vou escolher a cor aqui e vamos para o evento.
Beleza, medalha de ouro. Esse foi um pouco difícil por conta da baixa iluminação, mas acabou dando certo. Um novo prêmio. Um novo carro ganho. É a McLaren F1, série Hyper. Vamos para o mapa escolher mais um evento. Vou escolher esse, é um evento Hot Pursuit e a distância do evento é de 26,7 km. Para este evento eu tenho aqui o Ford GT, o Continental, a McLaren MP4, o Carrera GT, a Lamborghini Murciélago, a McLaren CLR, o Corvette ZR1, mas vou escolher o Ford GT.
Legal, medalha de ouro. Foi um evento bem longo. Eu acabei batendo várias vezes, mas ainda assim deu certo. Dois novos incentivos. Nível de procurado aumentado. Agora eu sou delinquente nível 3. Procurado level 10. Um novo carro ganho. É o Aston Martin V12 Vantage. Da série Super. Vamos para o mapa escolher mais um evento. Vou escolher esse, é uma corrida em que os três gigantes de fabricações dos Estados Unidos se enfrentam. Corvette ZR1, Ford GT e Viper SRT10. E a distância do evento é 17,2 km.
Eu tenho aqui o Corvette ZR1 e o Ford GT. Eu vou escolher o Corvette, porque eu não usei ele ainda. Vou escolher a cor aqui e ir para a corrida. Codename Blue Devil, the ZR1 is the most. Legal, mais uma medalha de ouro. Apenas alguns pontos, não liberou nada. Vamos para o mapa escolher mais um evento. Vou escolher esse. É uma corrida entre o Aston Martin, o Pagani Zonda e a Lamborghini, e a distância do evento é 19,3 km. Para este evento tem aqui o Continental, o Ford GT, a McLaren MP4, o Carrera GT, a Lamborghini,
a McLaren, o Corvette CR1. Eu vou escolher a McLaren MP4.
Mais uma medalha de ouro. Essa foi uma corrida bem tranquila. Dois novos incentivos. Um novo carro ganho. É o Pagani Zonda 5 Need for Speed Edition. Mais um carro ganho. É o Pagani Zonda 5. Vamos para o mapa escolher mais um evento. É um evento Hot Pursuit, em que eu vou estar em desvantagem numérica. E a distância do evento é 19,3 km. Para este evento eu tenho aqui a Mercedes SLR, o Corvette. Eu vou escolher a Mercedes. Vai ser nessa cor mesmo. E vamos para a corrida. Mercedes Benz.
Central requesting permission to launch an EMP. Approved. EMPs are authorized for use. All units, we are reading a disruption. Mais uma medalha de ouro, apesar da grande perseguição ainda acabou dando certo. Um novo prêmio. Um novo carro ganho. É a Lamborghini Gallardo LP570, super ligeira, da série Super. E para finalizar, vamos escolher mais um evento no mapa. Vou escolher esse, é um duelo em que eu vou ter que escolher entre a McLaren MP4 e o Bentley Super Sports. E a distância do evento é 17,4 km. Eu tenho aqui então o Bentley Super Sports e a McLaren MP4. Eu tenho que escolher entre os dois. Aqui é MP4 ou Continental, eu vou escolher MP4, escolher a cor e ir para o evento.
Ok, medalha de ouro. Esse acabou dando certo ainda, apesar da batida bizarra ali. Eu levei sorte que o cara bateu também. E acabou dando certo. Alguns pontos ganhos. Não liberou nada. Então esses foram os eventos de hoje. Espero que tenham gostado. Ficou um pouco longo, mas eu continuo os eventos como corredor em um próximo vídeo. Não são muitos que faltam para acabar. Então, um grande abraço. Até a próxima aí. Falou!